Olá! Vamos saber um pouquinho mais sobre o bruxismo do sono nos pacientes infantis? O último consenso, que foi realizado no ano de 2018, fez a distinção necessária entre as atividades musculares que ocorrem nos diferentes períodos circadianos, o bruxismo do sono e o bruxismo da vigília. O bruxismo do sono, ele ficou definido nesse último consenso como atividade involuntária e repetitiva dos músculos da mastigação, podendo ser fásica ou tônica. E nas crianças saudáveis, ele não é considerado um distúrbio do sono ou um distúrbio do movimento. Na literatura, encontra-se um número bastante discrepante em relação à prevalência do bruxismo nas crianças. Este número varia de 3,5% a 40,6%. O diagnóstico do bruxismo ele é feito em 3 níveis: o nível possível, o nível provável e o nível definitivo. No nível possível, nós vamos trabalhar apenas com o relato do cuidador. No nível provável, além do relato do cuidador, nós vamos avaliar as facetas de desgaste. E no nível definitivo, trabalhamos com a polissonografia, que não é muito utilizada na odontopediatria. Então, aos fatores associados, devemos levar em conta as doenças neurológicas, medicações que esse paciente toma, o refluxo gastroesofágico. Espero que tenham gostado. Em breve farei outro vídeo sobre bruxismo.